Que porra aconteceu aqui? Foi o Tommy. Isso aí? Sem chance. Certeza que foi ele. É um dos caras que mataram o Joel. Porra, tem outro aqui. Esse eu não reconheço. Ele usou um contra o outro. Como? O Joe me explicou. Você faz uma pergunta pra um cara, mas ele não pode falar. Ele tem que escrever. Depois pergunta pro outro. Se as respostas baterem, é que falaram a verdade. Se não, você quebra eles. É. Leste. Outra senha? É o que parece. Isso acabou de rolar. Ele não deve estar longe. É. Vamos. Dá pra sair por aqui. Talvez alcançar o Tommy. É. Você falou que o Tommy tinha passado tenso, mas... Puta merda. Eu sei. Você tá bem? Bonito não foi. Não quero que você leve o Tommy a mal. Ellie, se fossem os assassinos da minha irmã amarrados, eu faria coisa pior. Eu boto fé.
Você cuida do gerador. Eu vou abrir o portão. Você lembra do código? O que está escrito em sangue? Isso. Consegui! E eu? Consegui? Isso. Mas a pergunta é... Pra onde isso leva a gente? Melhor a gente procurar abrigo pra passar a noite. Se pá num lugar alto pra gente poder ver bem as redondezas. Boa ideia mesmo. Tá. Bora procurar um prédio aberto. De preferência ser infectado. Ou um WLF. Lobos. Ah, tá bom. Ainda tem um pouco daquele trocinho de amêndoa. Tá com fome? Tô não. Você devia comer alguma coisa. Ai, meu Deus. O que foi? Eu tô parecendo a minha mãe. Eu tô bem. Achei que nunca mais fosse te ver. Como acharam a gente? Perguntei por um cara com uma puta cicatriz no rosto. Engraçado. Quantos estão com você? Só vocês duas? Não dá pra parar a gente. Jordan! Você tinha que estar procurando a outra. Que porra é essa?
Sabe o contrabandista que a gente matou em Jackson? Sei. Essa mina tava lá. O quê? Estão atrás da gente. É por isso que o Nick tava todo fodido. Temos que levar lá pro Isaac e contar pra ele tudo o que tá rolando. É, eu acabei de falar com ele no rádio. E tem uma ordem nova pra gente. Matar todos os intrusos. Ô, peraí. Isso não faz o menor sentido. É uma ordem direta, cara. Não, vamos falar com ela, ver o que ela sabe. Ah, eu tô cagando porque ela sabe. Você viu o que ela fez com os outros? Você não tem ideia de quanta gente pode estar com ela. Pode ser uma cilada. Eu não tô nem aí pra quanta gente tá com ela. A gente encontra e mata. Para pra pensar só por um segundo que seja. Já vem, caralho. Você tá bem? Mais ou menos. Ellie. É melhor a gente ir. Alguém deve ter escutado os tiros. Olha, ela é um deles. Vem, depois você vê isso. Tinha uma estação de TV naquele mapa? Porra, eu não sei. Vem! Porra, Ellie! Quantos caras você viu? A gente tem que dar no pé já.
falha. Bora tocar todo mundo. Vamos, bora procurar! Ela não tem como fugir! Sumiram! Hora da caça! Perdemos mais um! Estão fodidos na nossa mão! Você tá bem? É. Você reconhece algum deles? Não.
onde vieram essas merdas de tiro? Sei lá. Procura no pátio. Aí, protege o refeitório. Vou cobrir aqui. Beleza. Para logo. Você não quer. Espalha. Achou alguma coisa? Tudo bem. Fala aí, gente. Não tô vendo ninguém. E aí, deu sorte? Aqui estamos.
merda, tem um monte deles. Thank you.
Dá uma olhada aqui. Nada. Se abaixa. Ué? Cadê a patrulha da Adrian? Patrulha da Adrian. Ei, vocês aí! A intrusa sumiu! Que? Você viu alguma coisa? Não! Protege o telhado. Vou conferir essa área. Certeza que ela não tá na rua? Você olhou? Como ela ia decorar? Sei lá. Avisar. Acho que tem alguém aqui. São eles! Solta, sua escrota! Merda, larga! Patrulha da Ido. Merda! Ei, vocês aí! A intrusa sumiu! Que? Você viu alguma coisa? Não! Protege o telhado. Vou conferir essa área. Certeza que ela não tá na rua? Você olhou? Como ela ia descer lá? Sei lá. O Greg foi pra colina do Capitólio. Ele deve voltar com os caras a qualquer momento. Maggie? Você tá bem? Puta merda. Ei! Maggie! Ei, vai, não tem graça. Vai vir ela. Me cobre. Tem alguém por aqui! Cada um num canto, vai! Ei! São elas! Ideia.
acha que foram todos? É melhor a gente nem descobrir.
E isso aqui? Vamos tentar. Porra. Vamos sair de perto dessa escola. Agora. Tem que ter um jeito de descer na rua por aqui.
A gente precisa chegar na rua. Legal, a barra.